Aí legal, transão vai bater, o trabalho vai ele, evento Rayara. Já o outro Lobaque vai aí. Ele vai na calda do boi, fez a volta, é o Maranhão para. O Maranhão parou, o Brasil parou. Vitor! Vai, Vitor! Nossa Senhora! Ei, menino! Valeu! Isso é os irmãos Almeida. Epa, Nossa Senhora! Que é isso? Só faltou o Giovani jogar a bomba agora aí. Eita, Nossa Senhora! Hein?